Tem havido alguma coisa? Não se preocupe. Ele certamente não se casou comigo porque achava que eu era a Cassie Santa. Em você é como um privilégio dos deuses. Mas você está abatida. E essas olheiras? Parece cansada? Parece provocada por uma longa insônia? É o calor. E pode ser desejo. E você deve servir-la. Declaro você responsável por tudo o que fez e o que não fez com Alessandra. Pepe, fecha o carro e traga tudo para dentro. O tempo está muito bom. Você teve sorte. Chegou quando o tempo está ótimo. São realmente maravilhosas. Uhum. Lindíssimas. Olha esse colorido magnífico. Realmente uma maravilha. E este? Olha só. Que lindo. Olha só essa máscara. Vamos ver como fica. Que bonito. E isto vai para a biblioteca. Vamos ver o que mais você trouxe. Isto. Isto que é? Seu sem vergonha. Olha só que coisa. Ai, esses tecidos são todos tão lindos. E o que é isso? O que mais você trouxe, Hélio? Ah, e eis a pérola dos trópicos. Mas o que é isso? É uma brincadeira? Minha prisioneira particular. Um troféu de guerra. É uma princesa. E eu garanto que não é canibal. Se chama Zerba. Vamos, mostre-se toda. Tire esses trapos da cara. Anda. Mas é uma negra. Mas o que você matou a cabeça para trazer uma negra para casa, Hélio? Mas está toda besuntada. Vai saber de quê? Olha aqui, fala para ela que se não tirar imediatamente esse olho nessa casa, ela não dá nem mais um passo. Pode ficar tranquila que ela será uma criada obediente.